Fala galera, seguimos aqui nesse domingo maravilhoso em São Paulo, dia de celebrar a vida, porque essa mulher maravilhosa está completando 50 anos mesmo, é sério isso? 50 e poucos anos. Eu acho que você está mentindo a idade, não precisa mais falsificar RG, mulher, não precisa, com essa carinha de 30, é no máximo 30, vai, no máximo... Galera, essa é a Andréia, esposa do nosso querido e maravilhoso Naim. Que honra. Obrigado, fazer parte desse dia tão especial para vocês. E sejam bem-vindos ao canal, viu? Obrigado, a honra é nossa, um prazer. A gente agradece a presença de vocês, sempre muito bem-vindos a participar assim, sempre dos nossos eventos. Muito obrigada pela presença, viu? Isso, é uma honra. Agora, Andréia, conta pra gente como é que tá o sentimento, como é que tá o coração nesse momento de poder estar celebrando tantos anos de vida ao lado de pessoas maravilhosas, que aniversário a gente só faz uma vez por ano. Então a gente seleciona ainda dedo, bem. Ainda bem, né? Tem gente que ganha duas oportunidades de comemorar aniversário, mas vamos ficar só com uma que é melhor, né? Tá bom demais, uma vez por ano tá bom demais, mas assim, o importante é poucos, porém sinceros. Então o que importa é quantidade, não... qualidade e não quantidade. Porém, foi um convite aberto aos meus fãs, aos familiares, ao público. É um espaço reservado. Quem conseguiu reservar, conseguiu espaço, conseguiu vir. E quem não conseguiu, infelizmente, ficará para uma próxima, né? Mas, assim, o importante é que todos foram convidados. Foi um convite aberto. Porém, quem conseguiu comparecer, estar presente, veio. E eu agradeço a presença dos que vieram. Agradeço também os que não puderam comparecer, porque a gente sabe do compromisso, a gente sabe que todo mundo tem um compromisso, mas o importante é que eu gosto de celebrar a vida, o momento, e com pessoas maravilhosas que estão presentes, as que também não estão presentes, vão continuar sendo sempre pessoas queridas por mim. E isso é bacana, realmente, você fala da mesa que entende a galera que não pôde comparecer porque tinham outros compromissos. Então, realmente, domingo é um dia que... É um dia assim, que realmente a gente compreende muita coisa, né? É o dia da preguiça, né? O dia da macarronada da mãe. Então, eu que digo, às vezes a gente está em casa, a gente tem compromisso, a gente vai para, né, honrar os compromissos, mas a gente sabe que domingo é um dia que a gente quer realmente renovar a energia para começar a semana. Mas quando a gente começa a semana já com festa, a gente já começa Começamos a semana melhor, né? E afinal de contas é uma vez só no ano, né? Então, embora eu comemoro todos os dias, porque todos os dias, a partir do momento que você acorda, abre os seus olhos, você tem que ser grato, dar gratidão a Deus e falar obrigado por mais um dia, né? Com toda certeza. Agora, Naim, queria saber de você. Sim, meu como querido. É que tá comemorar mais um aniversário dessa mulher maravilhosa? Galera, vocês não estão conseguindo perceber, porque o Naim está de óculos, mas é nítido o brilho no olhar desse homem aqui, né? Por falar dessa mulher, né, Naim? Ainda mais que segunda-feira passada, eu fiz uma cirurgia pesada no olho esquerdo, porque eu estava estrábico. Hoje já não estou mais. Então, tomei anestesia geral, foi difícil e tal, mas agora estou em recuperação. E tá indo bem, daqui a pouco eu vou tirar o óculos e ninguém mais vai me ver estrábico. Mas vai continuar vendo esse brilho de apaixonado, né? O que o Ratinho, você me chamou de vesgo, Ratinho. Acabou pra você, Ratinho. Acabou. Não sou mais vesgo. E como é que tá? Conta pra gente como é que é ser casado com essa mulher, como é que é acordar todos os dias ao lado dela, Naim? Ah, é ótimo. A André é uma alegria ambulante. Ela é sempre alegre, sempre bem resolvida. É trabalhadora, cuida dos animais, tudo, não tem como eu falar, tudo de bom. Que maravilha, viu? E Naim, alguma novidade pra gente? Cenários, o casal tem alguma novidade chegando ainda em 2024, quando tá só começando, né? Sim. Mês que vem já tem carnaval chegando aí, e a gente sabe que vocês estão sempre tem novidades, né? Sempre. Tem novidade chegando aí. Tem novidade chegando em fevereiro, em março. Tem novidade chegando em março aí, aguardem. Eu agora com olhos novos... Olhos abertos. Aí eu vou partir pra tudo. E vai cantar a música dele, Olhos Abertos. Agora com mais propriedade ainda, né? Sim, mas foi uma bênção eu ter feito essa cirurgia, que me incomodava muito. Eu não podia tirar o óculos, porque eu estava totalmente estrábico. Um olho encostando no outro, pra você ter uma ideia. Então agora eu tô bem.
Que maravilha. Olha, casal, de verdade, eu me sinto muito honrado em poder estar aqui, né? Principalmente ao lado do Naim, que a minha mãe adora suas músicas. Como é sua mãe? É Cirsa. Ô, Cirsa, um beijão enorme pra você, Cirsa. É uma honra de verdade. Eu cresci ouvindo suas músicas, obviamente. Legal. Né? E quando eu tenho a honra, obviamente que cada entrevista que eu faço é muito especial, mas quando eu tenho a honra de entrevistar pessoas que fazem parte da história mundial, porque a sua música rodou o mundo, tá rodou mundo. Não, roda o mundo, tá no mundo. Né? É ainda mais importante, ainda mais podendo celebrar o aniversário da André, que eu pude conhecer hoje, né? Então assim, parabéns por esse aniversário mais uma vez, que Deus continue abençoando vocês. Que muitas e muitas coisas boas continuem acontecendo na vida de vocês, viu? Amém. E o que precisarem, a JN Television está sempre de portas abertas, viu, casal? Obrigada, querido. Um beijo a todos, que fiquem com Deus, com muita saúde. Obrigada pela presença, um beijo no coração da família JN. Tamo junto, galera, já sabe, né? Sigam esse casal top aí, e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!